Estudante-estuda, Inéditas 2022. Conforme a Lei de Improbidade e suas alterações, os atos de improbidade violam a probidade na organização do Estado e no exercício de suas funções, e a integridade do patrimônio público e social dos poderes executivo, legislativo e judiciário, bem como da administração direta, mas não da administração indireta. E tem errado, conforme a lei nº 8429 de 92, artigo 1 parágrafo 5 Os atos de improbidade violam a probidade na organização do Estado e no exercício de suas funções e a integridade do patrimônio público social dos Poderes Executivo, Legislativo e Judiciário, bem como da administração direta e indireta no âmbito da União, dos Estados, dos Municípios e do Distrito Federal.